É isso aí, pessoal. Estou aqui em Santos, Avenida Epitácio Pessoa, no bairro do Embaré. Bem aqui em frente, pertinho aqui da rua Álvaro Alvim, aqui temos este terreno aqui, que claro que o santista vai lembrar que aqui era o Chão de Estrelas, uma casa de shows, uma boate. Enfim, era algo, um lugar assim que era de música ao vivo, um lugar bastante conhecido. Eu não cheguei a frequentar porque eu era criança, né? Mas depois, com o tempo, fechou, né? Virou um bingo, na época dos bingos, que havia bingo em tudo quanto é lugar, né? E hoje está aqui um terreno. Eu queria fazer aqui o antes, porque eu sei que esses terrenos, eles aqui em Santos ultimamente não estão durando muito tempo. Ou seja, logo logo a gente vai ver algo aqui sendo construído, um grande empreendimento. Afinal de contas, este bairro de Santos, o bairro do Embaré, é um dos bairros mais agradáveis, né, da cidade. Ali tem uma Cinca Sec, aqui tem o De Boa Latino, Espaço Laser, ali tem um Subway, enfim, muitas atrações e comércios justamente para essa área aqui, que hoje em dia ficou bastante urbanizada, com vários tipos de imóveis, né? Desde o imóvel mais luxuoso, imóveis mais simples, imóveis mais populares, antigos. Enfim, aqui tem Tintas MC, que é uma loja, antigamente era Multicoisas, né? Mais uma vez aqui esse City Walk, mostrando para você a cidade de Santos, caminhando com você, fazendo aquele passeio. Aqui também tem um prédio aqui, que muita gente que não veio em Santos, não vem a Santos há tempos, né? Um super prédio. Do lado em frente tem um outro também. São prédios de bastante pavimentos aí. Enfim, porque todo mundo quer morar em alguns lugares específicos de Santos, né? Então acontece muito isso. Mais uma vez eu queria agradecer a você que sempre participa. Estou de volta aqui nesta temporada agora de 2024 com vocês, após alguns meses aí de férias, né? Pra gente poder reciclar, mas sempre agradecendo aí os comentários, sempre agradecendo a você que sempre está aqui comigo, né? Aqui tem o Natural da Terra, que é um hortifruti conhecido, né? Aliás, o nome inicialmente era Hortifruti. Se eu não me engano, pertence aí ao grupo das lojas americanas. É um hortifruti sensacional. Parece um mercado muito... Não é só hortifruti, né? É um mercado em geral. Mas é maravilhoso, né? A qualidade dos alimentos aí. É tudo muito bem cuidado, padaria ali. Aqui temos uma ruazinha, que é Afonso Veridiano, que é uma ruazinha curtinha, estreitinha. Eu já fiz um vídeo aqui até sobre ela, né? Aqui tem uma curiosidade desse barzinho aqui. Notem aí, ó. Atenção, Cruze de Borrachos, Travessia de Bêbados, que é o bar do Bigode. Bem engraçado aqui que eles colocaram essa plaquinha, essas plaquetinhas aqui, para identificar, mas é aquela ruazinha estreita. Eu já fiz um vídeo aqui. É interessante que é um caminho. Se você quer chegar na rua Oswaldo Cochrane, por exemplo, com sentido ao Macuco, é uma ótima opção. Você chega aqui, você cai ali. Ele faz uma curva, essa rua faz uma curva, chega na Oswaldo Cochrane e você facilmente se livra aqui desse trânsito, né? Porque justamente porque Oswaldo Cochrane é uma rua que não dá mão daqui. Aqui tem um barzinho, qual é? Petland, né? E aqui a padaria Monte Carlo. Tem uma Americanas Express também aqui. Essa padaria também é bem legal. Monte Carlo, super bem organizada. E aqui, olha só que legal. Patinetes elétricos estão de volta a Santos. Jet. Neste dia de hoje, dia 14 de janeiro de 2024. E aqui chegamos na rua Oswaldo Cochrane, onde eu já fiz alguns vídeos com você neste local. Valeu! Mais uma vez agradecendo a você que sempre está comigo, participando. Aqui o icônico Bar do Toninho.
É isso aí, pessoal. Valeu, um grande abraço e até a próxima.